Mais longe. Mais longe. Yeah. Toque mais longe. Continua. Igual. Yeah. Ele é mais pequeno que vocês e pode se meter a ponto. Vai sair. Espada feminina. Queremos a pista do bom árbitro Valdo Cabral, Jardim Pirado, Luís Lopes, Luís Paula, Francisco Lixa e Marta Alves, pista número 1. A pista número 3 é a Sofia Pereira, Maria Teixeira, Marta Cunha, Bárbara Cardoso, Maria Melo, Luísa Souza, Daniel Santos, Pista 2, Ariadne, Sofia Pereira.